Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos e irmãs, celebramos a festa da transfiguração do Senhor, como vamos ouvir no Santo Evangelho, Jesus que diante dos discípulos escolhidos se transfigurou. Preparemo-nos em silêncio e devoção para celebrarmos estes santos mistérios e para sermos dignos de tais graças, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Glória a Deus na terra e nos céus. Glória, glória, paz na Senhor Deus,
oremos. Senhor nosso Deus, que na gloriosa transfiguração do vosso Filho unigênito confirmastes os mistérios da fé com o testemunho da lei e dos profetas, e de modo admirável anunciastes a adoção filial perfeita, fazei que, escutando a palavra do vosso amado Filho, mereçamos participar na sua glória. Ele que é Deus convosco e vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura da profecia de Daniel. Estava eu a olhar quando foram colocados tronos e um ancião sentou-se. As suas vestes eram brancas como a neve e os cabelos como a lã pura. O seu trono eram chamas de fogo com rodas de lume vivo. Um rio de fogo corria irrompendo diante dele. Milhares de milhares o serviam e miríades de miríades o assistiam. O tribunal abriu a sessão e os livros foram abertos. Contemplava eu as visões da noite quando, sobre as nuvens do céu, veio alguém semelhante a um filho do homem. Dirigiu-se para o ancião venerável e conduziram-no à sua presença. Foi-lhe entregue o poder, a honra e a realeza, e todos os povos e nações o serviram. O seu poder é eterno, que nunca passará, e o seu reino jamais será destruído. Palavra do Senhor. Os povos contemplam a sua glória.
alegrai-vos, ó justos, no Senhor, e louvai o seu nome santo. O Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, Jesus tomou consigo Pedro, João e Tiago e subiu ao monte para orar. Enquanto orava, alterou-se o aspecto do seu rosto. E as suas vestes ficaram de uma brancura refulgente. Dois homens falavam com ele. Eram Moisés e Elias, que, tendo aparecido em glória, falavam da morte de Jesus, que ia consumar-se em Jerusalém. Pedro e os companheiros estavam a cair de sono, mas, despertando, viram a glória de Jesus e os dois homens que estavam com ele. Quando estes se iam afastando, Pedro disse a Jesus: Mestre, como é bom estarmos aqui. Façamos três tendas, uma para ti, outra para Moisés, outra para Elias. Não sabia o que estava a dizer. Enquanto assim falava, veio uma nuvem que os cobriu com a sua sombra. E eles ficaram cheios de medo ao entrarem na nuvem. Da nuvem saiu uma voz que dizia: Este é o meu filho muito amado, o meu eleito, escutai-o. Quando a voz se fez ouvir, Jesus ficou sozinho. Os discípulos guardaram silêncio e naqueles dias a ninguém contaram nada do que tinham visto. Palavra da Salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, no Monte Santo o Senhor transfigurou-se. Ou seja, nós ouvimos no relato do Santo Evangelho como Jesus se manifestou na sua glória, se manifestou glorioso, se manifestou de uma forma que os discípulos ainda não o tinham visto. E por isso, Jesus preparou-os assim para a glória da sua ressurreição. Mas diz-nos o texto que enquanto Jesus estava com os seus discípulos, Pedro, Tiago e João, no monte, ouviu-se uma voz que disse:
Este é o meu filho, escutai-o. Este é o meu filho, escutai-o. Jesus é verdadeiramente Filho de Deus e nós devemos escutá-lo. Deus tem algo para nos dizer, Deus fala conosco, Deus indica-nos os caminhos certos que devemos seguir e as palavras certas que devemos dizer e as ações certas que devemos fazer, se o escutarmos. Se não o escutarmos, ouviremos outras vozes e muitas vezes dizemos palavras que não devemos e fazemos ações que não devemos fazer. Deus Pai diz-nos, portanto, hoje que devemos escutar Jesus, ouvir o que Ele tem para nos dizer. E é o que nós vimos fazer aqui, a este santuário de Nossa Senhora. Ela veio do céu falar-nos de Jesus. Ela veio do céu guiar-nos para Jesus. Ela veio do céu dizer-nos que devemos escutar Jesus. Nós estamos diante da imagem da Santa Mãe de Deus, Nossa Senhora de Fátima. Não é para fotografarmos a imagem de Nossa Senhora. Ela não precisa que a fotografemos. Ela precisa que a ouçamos, que a imitemos e que a amemos de todo o coração. O que ela nos pede aqui é para ouvirmos Jesus, é para aceitarmos Jesus, é para obedecermos a Jesus. A nossa visita a Nossa Senhora não fica completa se nós não quisermos ouvir Jesus, se nós não quisermos ouvi-la a ela, que nos manda ouvir Jesus, que nos manda seguir a Jesus. É para isso que aqui vimos. E é isso que nós devemos ouvir neste local santo onde estamos, onde a Santa Mãe nos visitou e onde nos continua a falar. Olhemos para ela com os nossos olhos de filhos. Olhemos para ela e digamos-lhe em silêncio, como dizemos na Salve Rainha, mostrai-nos Jesus, dai-nos Jesus, levai-nos a Jesus. Não permitais que ninguém nos separe de Jesus. Amém. Irmãos e irmãs, invoquemos a Deus nosso Pai, que nos revelou a divindade do Seu Filho muito amado e nos mandou escutá-lo, e cantemos com alegria. Que Deus transfigure a Santa Igreja, peregrina nos quatro cantos da terra e a faça brilhar pela santidade, oremos. Cristo, ouvi-nos. Para que Deus transfigure os homens públicos, os ensine a trabalhar para o bem comum e a promover a paz e a justiça, oremos. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar a paz, a construí-la e a defendê-la e, contra as premissas da guerra que continuamente renascem, leve os decisores políticos a construírem um mundo novo, oremos. Cristo. Para que Deus transfigure o nosso olhar e nos ensine a descobrir,
dia após dia, a sua presença na pessoa dos que sofrem, oremos. Cristo, ouvi-nos. Para que Deus nos transfigure inteiramente e imprima no nosso coração a imagem do rosto de Jesus, oremos. Cristo, ouvi-nos. Para que Deus transfigure com a sua glória os moribundos e os leve a contemplar na eternidade o rosto de Jesus, o Redentor, oremos. Cristo, ouvi, Senhor, as nossas súplicas e envolvei-nos com a luz santíssima que os apóstolos viram brilhar no Monte Santo, para escutarmos a voz do vosso Filho, imagem e esplendor da vossa glória, por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Santificai, Senhor, estes dons pelo mistério da transfiguração do vosso Filho e com o esplendor da sua glória, purificai-nos das manchas do pecado. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por nosso Senhor Jesus Cristo. Na presença de testemunhas escolhidas, Ele manifestou a sua glória e no seu corpo semelhante ao nosso fez resplandecer a luz da sua divindade.
para tirar do coração dos discípulos o escândalo da cruz e mostrar que devia realizar-se no corpo da Igreja o que de modo admirável resplandecia na sua cabeça. Por isso, com os coros celestes, proclamamos na terra a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebai, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença
para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhores, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, é nosso digno que entreis em minha morada, mas dizei-me por nós. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Communion shall be received in the hand only. La Sagrada Comunhão se distribuirá solamente en la mano. Jesus, tu me consigo, Pedro.
Oremos. O alimento celeste que recebemos, Senhor, nos transforma em imagem de Cristo, que no mistério da transfiguração manifestaste cheio de esplendor e de glória, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Vou agora benzer os objetos religiosos que tendes convosco. I will bless now the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre moveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes cimos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Para todos vós, irmãos e irmãs, um santo dia, um feliz regresso aos vossos lares, um santo dia para os nossos irmãos que estão a rezar connosco através da internet. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.